أيضا نستمع لأحد نجوم هذه المباراة في حديث خاص لبرنامج كورة، نتحدث عن اللاعب المهاجم أبو بكر. Não, no, eu acho que não queria falar alguma coisa muito importante. Eu acho que temos um grupo muito homogêneo. Agora temos um jogador que tem muita qualidade, agora tem que trabalhar. Nós temos Não tem que ganhar um jogo, tem que continuar. Nós trabalhamos na competição, Nós trabalhamos Eu vou fazer muito mais.